Free game. Tá boa, né? Oh, Dragon! Free games, falar. Free games! Kamehameha! Oh, no! Free games! Boa, né? Oh, my God! 9 mil! Nove! No meu último sempezinho! Oh, my God! Ai, Come on, baby. Foi nessa máquina que eu ganhei aquele dia também. Uma menina do céu, na minha última jogadinha, né? Botei aquele cenzinho pensando, como vamos cedinho pra casa? Games. Come on. Come on, free games. Oh no. Oh no, what? Mean. Oh no. Pegar um grande pra nós, né? Grande. Oh no! Matou a pau, né? Mais 1.500. Acabou, né?